está saindo do meu espaço aéreo, mudança de frequência aprovada. Princesa Papa Papa, Alpha Mike Mike, mudança de frequência. Londrina, aproximação Cessna Papa Papa. Alpha Mike Mike é do tipo Cessna Squawk a 3 milhas nordeste de Sierra Sierra Papa XI 2.900 pés. Solicito acompanhamento de voo. Cessna Papa Papa. Alpha Mike Mike Londrina, aproximação. Transponder 1174. Transponder 1174, Cessna Alpha Mike Mike. Alpha Mike Mike, contato do radar a 4 milhas nordeste de Sierra Sierra Papa XE 2.900 pés. QNH1013. Ciente, Cessna Alpha Mike Mike.
Mike Mike, contate Curitiba Centro em 1264. Good day. 1264 Cessna Alpha Mike Mike. Curitiba Centro Cessna Papa Papa. Alpha Mike Mike 3700 pés. Cessna Papa Papa. Alpha Mike Mike Curitiba Centro QNH 1013, contato com radar continue.